Olá, amigos. Nossa pílula de amor de hoje, o capítulo 29, Amor Limite. A firmeza e o limite são instrumentos do amor no campo educacional, com largo efeito de importância. Quando as relações se mesclam, amalgamando sentimentos, individualidades e personalidades, o respeito não encontra lugar. O limite é a expressão respeitosa de separação que serve à produtividade de todos. Todo ser necessita de espaço pessoal, de silêncio interior, livre das opiniões alheias, a fim de se centrar e sentir o que lhe compete no terreno das responsabilidades pessoais. Estabeleça limites nas relações com atitudes respeitosas e responsáveis. Para que isso seja efetivo e produtivo, tal deve ser feito com sensibilidade e compaixão, ternura e acolhimento, sem criar danos às estruturas afetivas do outro. Isso é possível quando você se pergunta como gostaria que os outros fizessem consigo, caso fosse você mesmo a ouvir o que diria ou a receber tal limite. A firmeza para servir ao amor deve estar acompanhada da sensibilidade e da brandura. Essa página de Dias da Cruz nos fala de uma outra característica ainda do amor, não é? Nós falamos do amor-respeito, nós falamos da fala com amor e temos abordado diversos aspectos da faceta desse sentimento, diversas facetas desse sentimento. E o limite é uma faceta do amor. Não é conseguir colocar limites. Lembrando que quando as relações não têm limites, elas estão misturadas, não é? É aquele momento em que o outro, dentro da relação afetiva, quer que a pessoa com quem ele se relacione, não é? Seja, sinta, viva exatamente de acordo como ele sente e vive. Ou seja, não há separação. A pessoa espera que o outro siga e viva a cartilha exatamente de acordo com a sua maneira de ser. Então, nessa hora é preciso, para amar o outro, dizer ao outro também da necessidade de haver separação, uma separação saudável, uma separação que respeite espaços, uma separação que respeite diferenças, sem que isso se torne uma ofensa. Sem que isso se torne desavença entre as criaturas. Depois, Dias da Cruz vai nos falar de como fazer isso. Então, sim, é importante que a gente cuide do nosso espaço pessoal, cuide de ter o nosso tempo em silêncio, as nossas coisas. Uma coisa que eu tenho pensado muito nos últimos tempos, a grande importância e a grande liberdade, a grande conquista de sermos quem nós somos na nossa existência, sem termos que ir de encontro às expectativas do mundo e às expectativas dos outros em relação a nós mesmos. Essa capacidade de sermos nós mesmos é um motivo real de alegria na vida daquele que conquista a paz consigo mesmo e que consegue, como Dias da Cruz vai dizer, colocar de forma amorosa e de forma respeitosa os limites, dizendo: a gente se ama. Mas até aqui você pode vir, daqui por diante o espaço é meu, que é um espaço sagrado das minhas ideias, das minhas reflexões, da minha maneira de ser, não é? Então isso é uma via de duas mãos que, quando respeitada, que quando valorizada, ajuda na saúde das criaturas e ajuda na saúde das relações. Talvez uma faceta bastante difícil do amor, porque muitas vezes a gente ainda interpreta o amor como sendo o outro fazendo tudo de acordo com a maneira que a gente quer, com a maneira que a gente percebe e enxerga a vida. E quando o outro caminha numa direção um pouco diferente, nós muitas vezes caracterizamos aquele movimento como um movimento de alguém que não gosta, de alguém que não me valoriza. Mas isso não tem nada a ver com não gostar, com não amar ou com não valorizar. Pelo contrário, é um amor maduro que convive, mas não se mistura.
que estar junto, compartilhando, mas cada um respeitando o seu espaço, as suas preferências, os seus valores e a sua maneira de ser. Muito trabalho pela frente, não é? É uma área difícil da gente manifestar dentro da nossa vivência do amor, mas devagarinho, como todas as facetas do amor, a gente vai pensando sobre ela e vai buscando viver e trazer para dentro das nossas relações. Então, para vocês, um excelente fim de semana, cheio de muito amor.